Confirma a bateria que eu disse seriam as pilhas, no caso. Então, senhoras e senhores, estão testando todos. Bom dia aos visitantes aqui da feira, sexta-feira do livro de Florianópolis. Eu me propus tratar desse tema porque as pessoas que conhecem da vida da abelha, em geral vão conhecer o mel, né, que é muito doce, ou então vão conhecer a picada da abelha, que é muito dolorosa. Mas não conhecem os detalhes da vida da abelha, que é riquíssima, cheia de aspectos interessantes e coisas que a gente pode usar como exemplo para a vida em sociedade. Quantos aqui já foram picados por abelha? Um, dois. Mais alguém? Quantos aqui já comeram mel? Então, é o que a gente conhece da vida da abelha: o mel, né, ou então a picada. Mas a abelha, ela, desde os primórdios da humanidade, ela foi utilizada para a obtenção do mel, para a obtenção de outros produtos que ela também produz, a cera, que antigamente, quando não havia ainda o petróleo, a parafina, então se usava a cera de abelhas para iluminar as casas, as igrejas, né? Então esses produtos a abelha sempre teve muito próxima da vida do homem. Depois, com o avanço do conhecimento, os homens passaram a usar também o pólen, que a abelha recolhe das flores e leva para a colmeia. Passaram a usar também o veneno da abelha como uma terapia, né, porque a toxina é riquíssima, tem muitos elementos que são benéficos para a saúde. Passaram a usar o própolis, que é uma resina que a abelha recobre a caixa por dentro para poder proteger a caixa, a colmeia dela. Ela, inclusive, usa esse própolis, essa resina, para lacrar um animal que morreu lá dentro. Então é uma resina fortíssima, utilizada para a limpeza da colmeia e a proteção da colmeia contra a umidade, contra a invasão de outros bichos, porque elas deixam apenas as aberturas necessárias para a colmeia. Então, o que a gente pode observar da vida da abelha que pode ser útil para nós, para os homens, para a vida das pessoas? A abelha, ela tem uma vida muito curta. 45 dias é, em geral, o tempo que a operária sobrevive. E nesses 45 dias, ela tem uma vida dinâmica, super organizada. Logo que ela nasce, as primeiras tarefas que ela vai ter é de limpeza da colmeia. Então ela saiu do casulo, elas passam um dia mais ou menos se ajeitando, esperando o exoesqueleto, que é aquela cartilagem que envolve elas, fique mais firme. E ela então passa a exercer funções na colmeia, de limpeza primeiro, né? Até, como última atividade, ela vai usar a defesa. Ela vai ficar, ela passa a fazer a defesa da colmeia. Esta é a última atividade dela na colmeia. Se ela, em algum ataque, algum bicho, algum invasor, morrer, ela morreu. Se não, terminado o prazo de vida dela, ela morre e dá lugar a outros.
O zagão, pelo contrário, ele tem uma vida um pouquinho mais longa. A diferença é que o zagão não faz nada. Ele só come e serve para outra coisa, que é a fecundação da rainha. Um zagão, por exemplo, ele leva uns 70 dias, mais ou menos. E ele tem entrada em todas as colmeias. Por quê? Porque ele é primordial para a vida de uma colmeia. Apesar de ele não fazer nada, o que ele faz é muito importante para a colmeia. Uma rainha que não for fecundada, ela vai dar origem só a zangão. O zangão, como ele não faz nada, né, só serve para a fecundação da rainha, então é uma colmeia com muito zangão, acaba degenerando. Então precisa da abelha operária, que é um outro elemento da colmeia. A rainha, ela tem uma vida de 2 anos, 3 anos. Né? Atualmente estão mudando, estão assim, uma rainha com mais de 2 anos já eliminada e é colocada uma nova. Mas a rainha, ela tem essa possibilidade de viver 2 anos, porque é ela que vai dar a vida toda da colmeia. É ela que coloca os ovos, é ela que decide mudar de um local para outro. É ela que também vai aumentar ou diminuir a quantidade de ovos que ela coloca para aumentar ou diminuir o enxame de acordo com uma florada. Todos esses aspectos são interessantes e foram observados ao longo de séculos. Cada apicultor que surgiu foi acrescentando uma observação, foi introduzindo um aspecto que outro apicultor não viu. Por exemplo, uma abelha, a operária, ela jamais dá as costas para a rainha. E isso, assim, é uma observação curiosa, porque onde a rainha vai, todas aquelas operárias se voltam para ela, ela anda para um canto, todas estão voltadas para a rainha. A operária tem outra coisa curiosa. Ela jamais vai atacar a própria rainha. A operária, ela tem uma submissão à sua rainha, que qualquer abelha de outra colmeia que se introduza na colmeia dela vai ser impedida de entrar, vai ser eliminada se tentar manter, e apenas os zangões, eles são permitidos, mesmo que sejam de outras colmeias. Trabalhando com abelhas durante mais de 10 anos, a gente observa muita coisa interessante. Certa vez eu peguei um enxame, veio perto de casa, lacrei a colmeia, chegou à noite, lacrei a colmeia e levei para o apiário. Só que no dia seguinte de manhã eu me lembrei, esqueci de abrir o alvado da colmeia. Era um enxame pequeno, não era grande, muito grande. Fui de volta ao apiário, meio correndo. E quando eu cheguei lá, estampei a colmeia, as abelhas todas mortas. Uma ou outra apenas, assim, andando para um canto, andando para outro. Retirei os quadros e fui observar se achava a rainha. Porque com a rainha eu conseguia recuperar aquele enxame que parecia ser bom, ser forte. Aí mexendo um bolo de abelha, todas mortas, porque faltou ar, ficou muito quente. Aquilo foi um abelicídio, meio por esquecimento. Encontrei a rainha, mas ela estava
evidentemente morta, com as patas para cima. No exato momento em que eu encontrei a abelha, a rainha, no meio de todas aquelas abelhas mortas, as abelhas que estavam vivas e espalhadas ao redor da caixa se voltaram imediatamente para a abelha, para a rainha, e foram até ela. E tentaram, através da língua, com as patas, colocar ela de patas para baixo, tentaram reanimá-la, mas como viram que isso não foi possível, né, a abelha estava morta mesmo, aí cada uma foi para o seu canto e o enxame definitivamente acabou. Mas essa reação delas foi tão imediata, porque quando encontrei aquela abelha rainha no fundo, com aquela montoeira de abelhas mortas em volta, as que estavam pela caixa sentiram, perceberam qualquer coisa e imediatamente foram para junto dela. Então são aspectos assim que a gente vai descobrindo no trato com a vida das, no trato da apicultura. A abelha, ela tem uma linguagem especial. Ela usa sons, usa a dança, usa os toques entre elas. E é assim, tão perfeito, tão objetivo, que a gente fica impressionado. Numa época de pouco mel, de pouco néctar nas flores, eu resolvi fazer um teste. Peguei uma xícara com mel, um pires com mel, deixei um colega perto desse pires com mel e fui para o apiário. E disse para ele: quando vierem as abelhas, você joga farinha em cima delas. Então vai misturar mel com farinha ali. Mas o que eu queria? Eu queria ver no apiário o tempo que elas levavam para sair da onde estava esse pires com mel, né, para chegar até o apiário, e como elas avisavam. E foi muito interessante, porque assim que as abelhas sentiram o cheiro do mel, foram até onde estava esse pires. E lá meu colega jogou a farinha, e eu via as abelhas entrando nas várias caixas que eu tinha, nas várias colmeias, né? E ela tem uma dança curiosa. Conforme a distância é a velocidade, e conforme a orientação, a partir do sol, é o local onde está. Então, ela faz uma dança em formato de 8, né? Se for devagarinho, é sinal que é longe. Se for rápido, é sinal de que está bem perto. Então, lá na porta de uma das colmeias, a mais forte, a que ia ser chegar mais cedo lá no pires, né, com mel, eu vi as abelhas chegando, cheias de farinha de trigo, e fazendo aquela dancinha delas, e mostrando para as outras, logo as outras saindo. Então é assim que elas informam umas para as outras onde é que vai estar a fonte do alimento. O sentido da abelha é tão apurado, mas tão apurado, que ela consegue, especialmente a rainha, consegue prever uma florada, né, com antecedência. E ela, conforme a florada for maior ou menor, ela vai botar mais ovos ou menos ovos. Caso a florada seja muito grande, então é trabalho direto para a própria rainha. Ela põe 2.000 ovos por dia nos alvéolos destinados às crias, com facilidade. Além desse modo de se comunicar entre elas,
Uma outra característica é o cheiro exclusivo que cada rainha tem. Uma rainha, ela passa para as suas abelhas, as operárias, um cheiro característico que define que aquela colmeia é daquela rainha. Qualquer abelha que entra na colmeia, vai ser verificado esse cheiro. Se ela não tiver o cheiro da própria rainha, tiver um outro, ela é imediatamente eliminada, é colocada de lado, é expulsa. Se não sair, ela até pode morrer. Esse cheiro, para vocês terem uma ideia, ele foi sintetizado, alguns se procurou a fazer cheiros assim semelhantes para se tentar ludibriar as abelhas. Mas tanta variedade de visões nesses cheiros que as rainhas produzem, que é impossível fazer uma coisa artificial para usar entre elas. Mas os apicultores, depois de séculos trabalhando com a abelha, têm algumas manhas. Então, por exemplo, uma colmeia fraca, ela vai ser prejudicial para o apicultor e vai ser prejudicial para a própria colmeia. Então, muitas vezes, é preciso pegar uma parte de uma colmeia forte, resistente, e utilizar aquelas abelhas numa colmeia mais fraca. Como é que os apicultores vão fazer isso? Eles utilizam uma manha. Pegam uma caixa onde tem mel dessa abelha mais forte, coloca por cima do ninho onde está a rainha e a colmeia mais fraca, e ali, entre uma caixa e outra, se coloca folha de jornal com mel. O tempo gasto pelas abelhas para abrir o caminho, porque elas vão ter que sair, a parte de cima está tampada e elas precisam sair, esse tempo gasto é suficiente para elas perderem aquele cheiro da própria rainha e começar a adquirir o cheiro da outra. Isso demonstra também outra coisa, é que o contato entre a rainha e as abelhas operárias é muito frequente. Uma colmeia muitas vezes tem 200 mil abelhas, uma colmeia boa, forte. Então, e esse cheiro é passado de abelha rainha para abelha operária. Então, esse contato entre elas é muito frequente e meio direto. Uma colmeia tem muitos inimigos. Um deles é o homem, que aprendeu a lidar com ela, a trabalhar com ela e fazer uma coisa organizada, aproveitar o produto da abelha e explora, mas de um modo que não destrói. Né? Agora, outros animais não, outros animais destroem. Por exemplo, a irara. A irara é um animal feroz, um bichinho pequeno, mas muito valente, enfrenta qualquer um, seja homem, seja animal. E a irara gosta de mel. E o nome irara vem justamente de mel, muito mel. Ira, na linguagem tupi-guarani, significa mel. E a repetição da, irara, é mel, muito mel. E é um bichinho que gosta de mel e destrói. Tem uma força espantosa, apesar de pequeno, né? E é um dos inimigos mais terríveis da colmeia. Outro inimigo, os bentivis. Bentivi gosta de uma abelha, que é impressionante. E um bentivi próximo de uma colmeia é
não pode não acabar com o enxame, mas chega a causar bastante estrago. Tatu gosta de ouro. Esses animais mais maiores, eles, uma colmeia não tem proteção. Se ela tiver, por exemplo, num cupim, a irara vai destruir essa colmeia, o tatu vai destruir essa colmeia. Né? Mas se ela tiver num apiário construído por um homem, tem várias coisas que protegem a colmeia. Tem o palanque, tem as proteções em volta. Outro animal também perigoso para a colmeia são as formigas. Dependendo da quantidade, dependendo do tipo da formiga, é muito prejudicial. Agora, o que, nós podemos dizer, o que, nós vamos poder aplicar para a vida das abelhas? Ou melhor, da vida das abelhas para os homens. A vida em sociedade, a organização, né? Esse amor que as abelhas têm, podemos dizer que é amor, porque apesar das abelhas agirem por instinto, né? Elas estão ali inteiramente voltadas para a rainha, para o que for o benefício da colmeia. Né? A coisa é tão impressionante, essa ligação entre a abelha e a rainha. Certa vez, eu deixei assim, num local meio distante, uma caixa para pegar um enxame no meio do mato. E de vez em quando eu passava para verificar. Um belo dia passei, olhei assim uma abelha solitária. Ela verificou todos os detalhes. Onde estava a caixa. Ela percorria tudo, entrava na caixa, saía. Olhava o suporte, eu coloquei em cima de uma árvore. Ela olhava com detalhes o local onde estava essa colmeia. Ela subia na tampa, eu deixei algumas telhas e ela passou por baixo, por dentro da tampa, assim, para ver o local, todos os detalhes, mais detalhista que uma abelha escolhendo uma casa, eu nunca vi. E sumiu. Algum tempo depois, não sei se foi da colmeia, dessa abelhinha que eu tinha observado ou não, mas algum tempo depois, eu vi outras abelhas. Aí já era um grupo maior. Me deu a impressão que elas mesmas iam verificando onde é que... conferindo a lista que aquela abelha passou para elas, porque os mesmos locais que aquela passou, as outras estavam observando e fazendo uma... Algum tempo depois, apareceu um enxame muito maior, bem maior. E era uma revoada de um lado e para outro. Parecia que todas estavam verificando o local. Nisso, eu noto que chega um bolo maior, mais compacto, né? Chega e se pendura na árvore. A abelha é... aí eu não observei. Mas a abelha rainha então entra na colmeia, na caixa, e vai verificar os pontos de mais interesse para a colmeia. Ela observa o espaço, ela observa a capacidade daquela colmeia, daquela caixa, de comportar o próprio enxame, né? E se ela aprova ou não, ela fica. Se ela não aprova, sai com todo o enxame novamente e vai embora. E as abelhas não vão reclamar, puxa, imagina aquela primeira, né, que chegou lá na caixa, a opinião dela devia ter um certo peso, né, afinal foi ela que trouxe aquele enxame ali, não tem conversa. A abelha decidiu, porque é a abelha que vai saber, a rainha, que vai saber para que
serve aquela caixa. Se servir, ela fica. Se não, ela não fica. Então, essa vida da abelha, alguns dizem que é uma vida socialista. Eu já sou contrário a essa opinião. Eu vi vários escritores dizendo isso, mas não é verdade. A vida da abelha é uma vida de família, porque a abelha rainha é uma mãe. As operárias são filhas daquela abelha e vão daquela rainha e vão trabalhar em função do movimento que aquela rainha tiver. É tão impressionante que numa colmeia, por exemplo, se abre uma colmeia para verificar o mel, se mexe no ninho, onde está o centro ali da vida da colmeia, se a rainha se desloca dali, seja para onde ela for, vai todo em chão. Ela pousou na cabeça do apicultor, o enxame todo vai para lá. Ela foi, voou para um galho de uma árvore, vai todo o enxame para lá. Ela ficou em cima de uma tampa, né, vai todo o enxame para lá. Ela é o polo, ela é a mãe daquelas abelhas todas, né? Então, a vida da colmeia não é uma vida socialista, é uma vida de família. Outra coisa, a produtividade. A vida da abelha é feita para produzir, e elas produzem até mais do que o necessário delas. Elas enchem as colmeias de mel quando há abundância de mel, de néctar nas flores. Elas ultrapassam os limites da caixa. Onde podem armazenar o mel, elas vão armazenando para o benefício da própria colmeia, né? Então é uma vida de família, é uma vida de alta produtividade, é uma vida de trabalho muito bem organizada. De manhã, logo cedo, já estão saindo para as fontes de alimentação, onde elas podem buscar o néctar para transformar em mel. É uma vida assim de defesa daquela. Para elas não importa se vão morrer. Se entrou um adversário dentro da colmeia, para elas é vida ou morte. E muitas morrem no momento da defesa da colmeia. A abelha operária, ela tem um arpão, um ferrão em forma de arpão. Aquele ferrão entra na pele da pessoa, na pele de um bicho ou de outra abelha, e quando ela perde uma parte do corpo. Então, atacar alguém é sinal de morte para a abelha. É diferente uma vespa não vai perder o ferrão. Mas também a vespa não vive em comunidade, ela é sozinha, então ela tem que utilizar aquele ataque outras vezes. Mas a abelha rainha, a abelha operária da abelha europeia ou africana, ela não tem esse recurso, ela morre depois do ataque. Outra coisa importantíssima, a relação entre a abelha e a natureza. A abelha, ao retirar o pólen das flores, e ela utiliza muito, muito néctar para cada quilo de mel, então ela necessariamente vai produzir a polinização das flores que ela visitou. E ao polinizar uma flor, ela está ajudando aquela própria árvore, aquela própria flor, para se propagar através de frutos saudáveis, através de sementes saudáveis que se reproduzem.
Então, esses são os ensinamentos da vida das abelhas que a gente pode aplicar para a vida dos homens. A dedicação à família, ao trabalho organizado, bem metódico, né? E essa ajuda recíproca entre a abelha, né, e a natureza. E o homem, sabendo utilizar estas características, ele tem tudo para estar bem e progredir. Porque o progresso não é a destruição de algo, mas é essa capacidade de interagir entre o homem e a natureza. Bom, o que eu tinha para apresentar seria isso. Não sei se alguém quer fazer alguma pergunta, alguma dúvida. Queria agradecer também o tempo aqui oferecido para fazer essa apresentação. E muito obrigado.